candidato a vice-prefeito e vereador Carlos De Paula. Tem candidato a prefeito que está há mais de 12 anos prometendo emprego aqui na cidade de Sarandi. Quer transformar a cidade de Sarandi num verdadeiro cabide de emprego. Tá? O senhor acha isso correto? O senhor acha que a prefeitura deve ser transformada em cabide de emprego? Ou o funcionalismo, aquele que prestou concurso público, tem que ser valorizado? Acho que o candidato Jacob Voz não entendeu a pergunta. É para falar sobre funcionário público, doutor Jacob Voz. Funcionário público que abraçou a campanha do 11, funcionário público que está na rua vestindo a bandeira do 11, empunhando a bandeira do 11, porque eles veem no candidato Milton Martini o candidato mais preparado para administrar Sarandi, o candidato único prefeito que deu o reajuste acima da inflação para o funcionário público, funcionário público que muitas vezes precisa também de hospital e não encontra médico, funcionário público que está andando nas ruas de Sarandi esburacadas. Com respeito, se alguém prometeu cargos, isso daí só tem que citar nomes, eu não conheço. Agora, o nosso compromisso é em valorizar o funcionário público, dar as perdas salariais dos últimos anos e que o funcionário tenha orgulho de trabalhar na cidade de Sarandi. Nós precisamos do funcionalismo junto com a gente, porque os problemas de Sarandi são muito grandes. Nós precisamos melhorar na educação, nós precisamos melhorar na saúde, nós precisamos melhorar na conservação das vias e, para isso, nós precisamos de um funcionário ganhando bem, sendo respeitado pelo prefeito municipal. O respeito na nossa coligação está acima de tudo e é por isso que nós vamos valorizar o funcionário, para que a gente possa trabalhar e fazer as obras que a cidade de Sarandi está tanto precisando. Eu acho que quem não entendeu a questão foi o senhor. O senhor vestiu a carapuça do seu candidato, porque eu não citei nomes, mas o senhor vestiu a carapuça. Então, o que nós temos de entender é que candidatos, na época de eleição...